chegamos no mês de outubro, décimo mês do nosso calendário e oitavo no antigo calendário romano. Chamava-se Octem, de onde vem sua origem. No último dia desse mês, os antigos celtas celebravam Sabá, o festival do Ano Novo, que nos dias de hoje é chamado de Halloween. Considerado um festival dos mortos, Xangai era celebrado com fogueiras, oferendas, divindades aos ancestrais, oferendas ancestrais. As pedras mais indicadas para serem utilizadas nesse mês são Opala Turmalina Negra, que vai proteger e banir energias negativas. Na numerologia temos o 10, que traz o quê? Mudanças. É um mês de maior instabilidade, hein? Na astrologia, no dia 2, temos a entrada da Lua Nova em Libra, com eclipse solar. Como em todo eclipse, é recomendável não deixar assuntos antigos se acumularem. Será um período de gatilhos emocionais e marcado por momentos de virada repentinos, onde o passado ganhará força e detrimento ao futuro. Poderemos ter crises nesse período, ocasionando um certo recolhimento. Entre os dias 4 e 9, Vênus forma um trígono com Saturno, trazendo à tona uma percepção maior sobre os limites das pessoas ao nosso redor. Entre os dias 5 e 7, Mercúrio e Marte em aspecto tenso trazem uma pressão nas nossas emoções. Nervos à flor da pele, cuidado, né? Cuidado que também pode ter acidentes, tá? Pois é, nós estaremos estabanados. Entre os dias 7 e 10, Vênus forma um outro trígono com Marte, trazendo maior consenso sobre as questões emocionais. Entre o dia 8 e 10, Mercúrio e Júpiter em bom aspecto trazem esperança e bons resultados nos diálogos. No dia 9, Júpiter inicia seu movimento retrógrado em Gêmeos, revisando processos judiciais, planejamento de viagens, projetos de expansão comercial, pode fazer cursos. Vai até o dia 12, todos os planetas sociais estarão em retrogradação, promovendo para o planeta um momento de revisão no teu propósito. O que você quer? Não é um bom período para lançamento, iniciativas e novos projetos. No dia 10 ainda, a Lua entra em fase crescente no signo de Capricórnio, trazendo maior responsabilidade e cumprimento em nossas ações. No dia 12, Plutão retorna ao seu movimento direto e o Sol faz uma quadratura a Marte até o dia 15, trazendo turbulência, pois as emoções estarão à flor da pele. No dia 13 ao dia 15, o trígono de Sol e Júpiter gera entusiasmo e também propicia você excessos, cuidado. Entre o dia 13 e 14, Mercúrio e Plutão em tensão geram preocupação, briga. No dia 13, também Mercúrio segue para Escorpião, promovendo um lado mais reservado e inquisitivo. Dia 14 a 16, Vênus em oposição a Urano traz instabilidade nas relações. Pois é, pode acabar aí. Entre os dias 15 e 16, Vênus estará no excelente aspecto com Netuno. Aí você vai estar sonhador, nananã, idealista. A Lua cheia em Áries do dia 17 marca a eclipse lunar, promovendo emoções exageradas, né? E grandes desafios nos amores. No dia 18, Vênus entra em Sagitário, ampliando os nossos horizontes emocionais, trazendo alegria. Entre os dias 21 e 23, o Sol estará em um aspecto tenso com Plutão, criando embates poderosos e resistências à mudança. A melhor dica é saber se desapegar. No dia 22, o Sol ingressa em Escorpião, trazendo um mergulho profundo sobre as nossas emoções e intuições. E vai querer, com isso, transformar o nosso eu. Entre os dias 23 e 26, Marte e Urano em bom aspecto renovam as nossas energias. Ótimo. No dia 24, a Lua minguante em Leão traz muito aprendizado. Nos dias 26 a 30, Marte faz excelente aspecto com Netuno, promovendo a capacidade de atuarmos em prol dos demais. Entre os dias 28 e 29, Vênus e Saturno em mau aspecto trazem melancolia. No dia 30, Mercúrio se opõe a Urano, aumentando os riscos de acidente, Deus me livre, e muita irritação. Cuidado nesse dia. Finalmente, dia 31, Mercúrio faz bom aspecto com Netuno, promovendo um dia de gentilezas, de muita sensibilidade. Vale lembrar que nesse dia também temos o portal do Elohim. Luas de outubro. Dia 2, lua nova em Libra, com eclipse solar. Dia 10, lua crescente em Capricórnio. Dia 17, lua cheia em Áries, com eclipse lunar. Dia 24, lua minguante em Leão. Áries, no trabalho, reavalie suas prioridades. Use a força das estrelas para melhorar seus projetos. É momento de colocar ideias novas na mesa, né?
e você terá destaque na vida profissional. Legal, para você que busca emprego, esse será um momento perfeito para você conseguir. Vai para os contatos. Muito, sai de casa. Vai fazer 1000 contatos para conseguir novas oportunidades. Fique de olho nas opções ao seu redor. Porque vem coisa boa aí. Ai, que bom, Ariano. E no amor, hein? Tá solteirinho? Não. Não se preocupe quando o assunto for romance. Pois logo encontrará uma pessoa interessante. Pode ser alguém passado. Ai, do ex. Você sabia algum ex? Deixe de lado o que passou e volta com tudo, tá? Permita-se viver de novo e ser feliz. Se você já está comprometido, nesse mês ficará mais isolado em sua vida social. Você vai precisar dar mais atenção à pessoa amada. Procure dar mais atenção ao amor, ao casamento, tá? Isso vai fazer falta para sua companheira ou companheiro. Nesse período, sua saúde também precisa de um tempo livre, né? Para melhorar sua condição física, tá? Faça disso sua rotina. Lógico, ali não tem que fazer academia, não tem jeito. Para tirar toda essa ansiedade e esse estresse. E esse mês tá nisso, tá? O sol é o 10, a cor é azul, o banho hortelã, dia da semana, terça-feira, 4, 21, 13, 18, 1, número da sorte. Touro. Na carreira, no trabalho, novas oportunidades surgirão, mas tirarão um pouco a tua paz. Pense bem se realmente quer sacrificar tanto sua vida por um emprego. Tem que pensar, né? Procure refletir sobre os pontos positivos desse emprego e negativos para você não levar uma bombada. Tô avisando, tá? Nem tudo que brilha é ouro, né? Para você que está buscando emprego, muitas novidades estão vindo na sua direção quando o assunto for trabalho. Eu digo, tenha atenção porque vem bastante coisa boa para você fazer. Inclusive, pode montar algo próprio este mês. Que maravilha, hein? Rapaz, taurino. Na vida amorosa, tá solteirinho, mês de várias pessoas atirando olhares em cima de você. Mas nenhuma delas vai te chamar atenção. Então, zerado. Se tá solteiro, vai continuar. Desculpa. Vai fazer só amizade. Tá casado? Nesse período o clima ficará um pouco mais tenso. Pá. Então, já sabe que vai ter B.O.? Não briga, né? Analise seu assunto. O que vem à tona vale a pena essa discussão toda. Tá ruim, né? Caramba, gostei. Não gostei. Na saúde, faça algum exercício. Ah, gente, como eu não faço? Pra diminuir sua ansiedade. Escute seu corpo que vai pedir pra você andar, pelo menos. Pra não ficar com essa barriga. Uma alimentação saudável. Juro que eu tô tentando. Corpo e mente trabalham juntos e será importante mantê-los saudáveis para encontrar o equilíbrio físico. O sol é o 45, né? Você come, né? A cor é rosa, o banho é hortênsia, dia da semana sexta. Número da sorte, 8, 18, 23, 4, 19, 60. Boa sorte. Gêmeos, no trabalho nesse mês você estará bem preocupado. Você vai deixar o seu lado de lazer e o seu divertimento. Tome cuidado para não gastar tanto seu tempo e esquecer a tua felicidade em outras coisas. Você precisa de um tempinho para respirar, para descansar. Para você, menino que busca emprego, saiba que a sua habilidade de se comunicar, que sempre foi forte, estará mais ainda. Suas ideias maravilhosas virão em cascata e você vai ter ideias e oportunidade de trabalho. Que bom, né? Meu amor, tá solteiro? Ah, terão algumas paqueras prontas para um relacionamento mais sério. Porém, cuidado com as pessoas ao seu redor e pense bem antes de assumir algo. Eu, hein? Tem um monte de gente aí. Cuidado que você vai assumir. Tá casadinho, né? Não. Os casais contarão com boa sintonia. Beneficie-se dessa fase maravilhosa e romântica. Vai assistir um filme. Vai tomar sorvete. Resgate momentos especiais entre vocês. E aproveite para ter um momento a sós. Sem os filhos. Saúde. Esse mês algumas coisas virão aí. Será importante lembrar de como tá a tua cabeça agitada, né? Você precisa de uma terapia, por exemplo, tá? Fará muito bem a tua saúde uma terapia. O salmo é o 22, a cor é laranja, o banho é camélia, foi a camélia que caiu do galho. Quarta-feira é o dia. Número da sorte, 9, 57, 5, 8, 13, 28. Câncer! No trabalho você estará defendendo suas ideias com unhas e dentes. Porém, tome cuidado para não acabar ferindo as pessoas que lhe apoiam. Ninguém trabalha sozinho. Para com essa história que você se basta. Não é verdade. Tem que trabalhar em equipe, tá? Presta atenção no meu conselho.
Para você que quer emprego, terá uma vida social recheada de pessoas com poder e autoridade para te arrumar emprego. Fica esperto. Gostei, hein? Tem gente aí que pode te ajudar. No amor, hein? Tá solteiro, terá chance de conhecer novas pessoas, por isso fique de olho ao seu redor. Alguns solteiros andam tristes com o romance. No entanto, lembre-se que nem todo mundo é igual. Aprenda a confiar novamente nos outros, pois as pessoas são diferentes. Não é porque deu porcaria com um que vai dar com o outro, né? Tá comprometido? Vocês estão em perfeito clima de romance. Ai, que delícia! Jogue-se de cabeça nos carinhos, né? Ai, gente, beija mais. Se reinventa. Diminua sua teimosia. Sabe? Reconheça que errou, peça desculpas. Na saúde, como é que vai estar? Sua saúde estará oscilando e o motivo é tudo que vem guardando nos últimos tempos. Pois é, guarda, guarda e estoura no corpo, né? Pois então, você vai trabalhar isso, você vai fazer um check-up, tá? Porque algumas doencinhas podem aparecer. Tem que cuidar das mágoas e tristezas. Ai, que triste. O Salmo 88, a cor. Roxo, adoro. O banho agoniado, adoro esse banho. Dia da semana segunda, número da sorte, 11, 38, 4, 27, 150. Leão. No trabalho, esse período será de tranquilidade e bons resultados que virão através de trabalho duro. Você vai superar tudo e vai crescer. Despertará em você o interesse grande voltado às finanças. Envolva-se de cabeça. Não vai haver obstáculos para você. Esquece o que passou. Para você que busca emprego, tenha cuidado, mesmo que as oportunidades pareçam muito boas, toma cuidado, que nem tudo que brilha é ouro, eu já falei. Tome cuidado para não sair de um trabalho. Não é para sair de um trabalho para ir para o outro nesse mês. Ponto! Tenha calma, eu estou avisando. Está solteiro? Tente olhar para além de si, valorizar as pessoas. Pare de fingir que não estará vendo as pessoas que gostam de você. Pelo amor de Deus, vem chance de romance, abaixa a bola, velho. Tá casadinho, comprometido? Momento ideal para começar a viver intensamente de corpo e alma a tua cumplicidade. Reflita o que te faz feliz com esse parceiro, tá? Isso é legal. Caminhos ótimos do casamento. Na saúde, tenha cuidado com a falta de água em seu organismo. Sempre carregue uma garrafinha e lembre-se de tomar água. Peraí. Sempre que tiver vontade. Seus rins vão agradecer. E a pele também. O Salmo 75, a cor é dourada ou amarelo, o banho é alfazema, dia da semana, domingo, número da sorte, 13, 10, 18, 21, 40, 50, boa sorte. Virgem, vamos ver virgem, no trabalho terá alguns probleminhas, mas nada que seja muito sério, mas vai ter um pepino, fecha a boca que vai ter fofoca com teu nome. Tem gente querendo puxar teu tapete, todos estarão querendo, tem muita gente querendo... Que você se organize mais, sabe? Para você que busca emprego, a boa maré continuará. No mês passado já foi. Chegarão a você através de amigos ou contatos sociais. Ou gente do emprego anterior que vai te arrumar. Tá solteiro, é? Estará com chance de começar um relacionamento novo. Apesar de você ser muito pé no chão, tem coisa boa aí. Vai, vamos sonhar um pouco também. Pelo amor de Deus. Né? Você vai estar com um pensamento muito sombrio esse período. Então, vamos vai para a diversão. Está casado? Procure focar um pouco mais no seu parceiro do que nos seus amiguinhos. Nenené. Tudo aquilo que você achava que estava perdido, na verdade, está em ordem. O que falta é o quê, hein? Carinho, pegada. Valorize tudo que você tem no seu romance. Na saúde, nesse mês, tudo estará bem, graças a Deus. O ideal será fazer exercícios físicos para melhorar mais o seu desempenho. Bebe água, faça exercícios físicos, alimentação mais saudável, sabe? Teu organismo vai agradecer, sabe? Para melhorar o teu metabolismo, que não vai estar bom. Salmo 90, a cor é vermelha, o banho é hibisco, dia da semana quarta, número da sorte 45, 14, 1, 8, 19, 60. Boa sorte. Librinha, como que vai estar Libra? No trabalho, continuará sendo um período para criar as condições que deseja para alcançar seus objetivos por meio da ação direta e da iniciativa pessoal. Você terá boa energia para isso, fazendo um rápido progresso, menos pressa. Cuidado com o temperamento também, sabe, senão você vai querer briga. Para você que busca emprego, saiba que será um momento ideal para finalizar projetos, para alguma empresa que você já fez lá atrás,
né, a entrevista te chamar, ai que delícia, você vai conseguir esse emprego, tá bom, seja diplomata. Pois é, mas você é, né? Tá solteiro? Nessa fase, aquele romance que achava ser fora do comum, na verdade, será lindo. Muito pelo contrário, né? Será uma coisa maravilhosa, você vai ficar muito feliz, fique atento. Se saia, saia, se divirta, pelo amor de Deus. Está casadinho ou comprometidinho, o casal estará em pleno clima de romance. Porém, alguns pequenos problemas surgirão. Mas nada que uma boa conversinha não resolva. O clima será intenso e com uma conexão fortíssima de intimidade. A sua saúde está pedindo para que você reduza o ritmo. Procure descansar. Vai para o mato. Você estará precisando desse tempo para colocar a sua cabeça em ordem, tá? Tem coisa na vida que é só descansando, gente. Sabe? Salmo 99, a gente vira máquina. A cor é verde, o banho é folha de morango. Dia de semana, sexta-feira. Número da sorte, 21, 16, 1, 24, 40, 17. Escorpião. No trabalho, você criará facilmente condições para colocar as suas ideias em prática e projetos novos. Ah, você vai ter alguma oposição, vá, da parte dos outros, mas você vai surpreendê-los. Que delícia. Tenha medo de cara feia, não. Vai embora. Para você que busca emprego, terá boas oportunidades. Foque naquilo que deseja ou peça um aumento ao seu chefe. É mês de pedir aumento. Você tem que se valorizar. Vai lá, se destaque e peça aumento. Eu estou falando que ele vai dar. Está solteiro? Seu charme estará magnético. E você vai encontrar um monte de gente legal. Preste atenção nos lugares que você está frequentando. O amor vai perseguir, vai te perseguir. Flerte, flerte, flerte. E daí vem o amor. Está casado? Ou comprometido? Seu parceiro estará precisando de mais atenção. Vai estar carente. Então, que tal dar mais carinho? Ai, né? Fala que ama, faz cartaz, sabe? Vocês vão ter briga aqui, tá dando muita discussão. Você tem que acalmar, tá? Tô avisando. Esse mês, cuide de sua saúde mental e foque naquilo que lhe faz bem. Sair com pessoas, momento de lazer, cuidar da sua beleza. Tem que divertir, sabe? Sair um pouco. Ah, tô com preguiça. Sai que você vai adorar. O sol é 109, a cor é salmão, adoro. O banho é amor perfeito, adoro. Dia de semana, sábado, número da sorte, 53, 17, 1, 9, 29, 13. Sagitário. No trabalho, a carreira ganhará destaque por meio das suas habilidades sociais. Da sua participação em organizações de festas certas, da rede de contatos, do envolvimento com marketing, profissionais do marketing. Vai ter progresso, vai ter progresso. Vai pra rua. Coloque em prática isso que eu falei. Para você, sagitariano, que busca emprego, fique de olho nas oportunidades de emprego que aparecerão ao seu redor. Esse será o momento de mudar de cargo, principalmente se não estiver satisfeito com o que estará executando. Se estiver executando um trabalho que goste, ganhará bastante dinheiro. Por isso, invista seu tempo e sua disposição no trabalho. Na vida amorosa, está sozinho? Nesse período, contará com energia positiva e sorte no amor. Fique de olho que pode acontecer de chegar a tua alma gêmea. Rapaz! Procure conhecer melhor as pessoas, levando em consideração a sua parte física. Ah, tá comprometidinho? Precisará ter mais cuidado com o parceiro, principalmente por conta de muita briga. Você já sabe que vão ficar juntos. Portanto, tem que ter paciência, velho. É um mês de paciência. Existe amor, tem que ter mais empatia com o ser amado. Na saúde vai estar boa, porém será sempre importante manter a atenção naquilo que você está comendo. Procure ter mais tempo para você, para relaxar. Isso é importante, né? O Salmo 118, a cor é branca, adoro. O banho é cravo e canela, dia da semana, quinta-feira. Número 19, 37, 1, 21, 40, 55. Capricórnio, no trabalho você entrará em um ápice. Trabalhará duro mais um pouco ainda e verá resultados do teu esforço. Sucesso, progresso, dinheiro, realização. Você merece, Capricórnio. Rapaz! Você vai estar exausto, né? Dá uma pausa. Eu mesmo estou exausto, preciso descansar. Sou de touro, imagina, Capricórnio. Para você que procura trabalho, terá necessidade de dar um tempo, né? Manter o foco claro. O seu cônjuge pode ver um emprego para você.
A vida amorosa está solteiro nesse mês, espere por alguns eventos interessantes da sua vida pessoal. Será atraído principalmente pelo fruto proibido. Aventuras. Vai fazer o quê? Cuidado, hein? Você vai estar muito tesão. Está casado ou comprometido? Nesse período terá problemas pela falta de participação. Procure trabalhar, mas olhar mais seu companheiro, tá? Companheira. Seja mais amistoso com a sua família. Mantenha uma comunicação clara, para que seu parceiro consiga lhe entender e não ficar tentando decifrar você. Saúde tira um tempo para descansar e dormir. Seu corpo vai cobrar. Ah, vai. Você vai ter dor nos ossos. Sabe? Eu estou te avisando. Procure se cuidar melhor, comer melhor, beber muita água e manter-se para se sentir melhor. O Salmo é o 136, a cor é índigo, o banho adoro, folha de manga traz alegria. O dia da semana é sábado. Número da sorte, 21, 14, 13, 17, 8, 19. Aquário, como é que vai estar no trabalho? Ápice no alto da carreira. Um palco para você brilhar, brilhar, brilhar esse mês. Vai melhorar a carreira por meios sociais, conexões familiares. Vai ser o máximo, né? Aproveite para mostrar para todo mundo o seu potencial. Juro que vai ser um espetáculo. Tem que aproveitar, galera, para você que busca emprego. Pequenos erros acontecerão, não somente seus, por isso adie um projeto que há muito tempo estava sendo feito. Nada de novo. Mas tenha calma, sabe? Tudo vem no seu devido tempo. Deus não erra. Anota aí, tá? Pois é. No amor. Ah, tá solteiro? Nesse período o amor melhorará tremendamente. Porém, tudo indica que permanecerá meio turbulento no começo do mês. Você vai estar agressivo, né? Então seja um pouco mais amigo das pessoas, né? Use mais charme, mais ternura. Ah, tá comprometidinho, é? Tenha a ciência de que aquele encantamento inicial do relacionamento desapareceu. Mas isso não significa que você não tem mais razão para ficar com ele. Você tem que voltar com o Elan, né? Você tem que sair de mão dada, confiar no amor de vocês. E a saúde? Nessa fase, caso não esteja gostando do que está vendo, ou seu organismo estará se comportando, será hora de mudar gradualmente seus hábitos. Caso contrário, vai se prejudicar e poderá adoecer. Para melhorar sua saúde e vitalidade, pense mais em si, relaxe-se, divirta. Salmo 138, a cor é prata ou cinza, o banho é levante, dia da semana, quarta-feira. Número da sorte, 1, 38, 40, 37, 1, 50. Peixes. No trabalho, será um período que ficará avaliando sua carreira e vendo onde pode melhorar. Agora você terá a mente mais limpa e clara para ver em que lugar do seu trabalho esse mês você vai focar. Deixe de lado o não, enfatize as questões familiares esse mês. Para os que buscam emprego no mercado de trabalho, ter as amizades certas no lugar certo será o fator-chave. Portanto, saia, passeie, esteja com os amigos, que você pode conseguir um trabalho através deles, tá? Isso é legal. E também pela parte tecnológica, para você conseguir um emprego, está bem bom. No amor, está solteiro, receberá o amor em sua porta. Porém, será necessário sair da zona de conforto. Você vai estar bastante sensual, vai ser uma pura química, física e paixão. Está casadinho, comprometido? Nesse mês, seu relacionamento estará complicadíssimo. Só no final do mês que vai ser tudo esclarecido. Portanto, já nem brigue, né? Você nem brinca para não dar pepino, tá? Pois é. Aproveite para novos planos, só depois do dia 20. Na saúde. Sua saúde vai estar melhor, muito em relação ao mês anterior, mas ainda vai precisar de cuidados. A boa notícia é que seu foco estará mais voltado para a saúde e você dará atenção nela. Melhor descansando e relaxando. Sabe? Prestar mais atenção no seu intestino, rins e quadris. E faça regime de desintoxicação. O Salmo 97, a cor é amarela, gosto. O banho é folha de maracujá. Dia da semana, sábado. Número da sorte, 3, 18, 20, 24, 8, 50. Boa sorte.